Fala, meus amigos, um bom dia, mostrando mais um vídeo topado pra vocês aqui da Granja Sítio H Fernandes. E quem tá falando com vocês aqui é o Igor Fernandes. Você que não me conhece, eu represento o canal Sítio H Fernandes. E nós estamos por cá hoje, chegamos cedo aqui no sítio, ó. Limpamos a baia, botamos a raçãozinha, 15 quilos de crescimento. Vamos dar um grau no sítio, juntar os caju pra fazer um suco. Os caju que fica no chão, a gente bota pros bacurinhos, eles gostam demais, viu? E é isso aí, galera. Você que entrou no vídeo aí agora, que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, dê o like, ativa o sininho para todos, comenta e vem para cá, venha fazer parte do nosso trabalho, que é o canal Sítio H Fernandes. Pessoal, quero agradecer a todos vocês, o canal está desenvolvendo, as métricas estão subindo e coisa boa está acontecendo, viu? As métricas estão só subindo, viu? E o ganho está só aumentando. E gratidão a vocês, em Deus, a Deus em primeiro lugar, quero agradecer a Deus e aos meus inscritos, né, que tá sempre assistindo aí. E eu quero dizer pra vocês, pessoal, que o canal tá estourado, viu? E aí, a minha meta é chegar em 100 mil inscritos, né? E bater aí 1 milhão de visualização aí num vídeo. Quero pedir o apoio de todos vocês, tá bom? E é isso aí, pessoal. Você que já entrou, já se inscreveu, já deu like, já comentou, né? Vamos falar aqui um pouco do meu manejo aqui, do nosso manejo aqui, do Sítio H Fernandes. E olha aí, pessoal, a qualidade, ó. Meus amigos, você quer ter um bom desenvolvimento, quer ter sucesso na sua criação de suínos, tá aqui. Você tem que fazer do jeito que eu faço. Água à vontade. Nessa coletiva eu tenho 2 bicos de água à vontade. Eles bebem água toda hora. A hora que eles querem, eles estão bebendo. Ração, crescimento. Aí eu, como eu tenho também, né, comida, resto de comida, eu faço um pirão com farelo grosso, com massa. Boto pra eles também. Engorda também, que eles gostam, né, de comer um resto de comida. E aí, pessoal, o manejo é esse. Você tem que estar todo tempo alternando, né? Se você tiver só ração, bote só ração o dia todo, de manhã e de tarde. Até de noite aqui eles comem. Nós botamos um bico de luz aqui, lá naquela outra também, para iluminar a noite, né, a granja. E aí tá aí, ó. Os animais estão desenvolvendo. Muito bom o desenvolvimento deles. Estão crescendo demais. Pessoal, nesse lote eu tenho 5 marrãs. 5 leitoazinhas, todas com 14 tetas. Eu tava vendo aqui, tem 5 disponível pra venda, viu? Então você, cliente amigo, que tá vendo meu vídeo aí agora, olha aqui essa leitoazinha. Você que tá vendo meu vídeo aqui agora, quer adquirir uma futura matriz tricóide de Pietran Landrace Lajoate? Eu tenho uma Pietran PO na pelagem tradicional, muito boa pra você fazer um cruzo com um Duroc. Então qualidade quem tem é nós, entendeu? Essas tricóis que eu tenho, pessoal, o pai é Pietran e a mãe é F1 de Landrace com Lajoate, entendeu? Muito bom para você cruzar com Duroc ou com Pietran também. Cruzando com Pietran vai ficar 75%. Pietran vai ficar 15 Landrace, 15 Lajoate. Vai ficar primeira para você engordar. Se você fizer Duroc, fica melhor ainda. Fizer o cruzo com Duroc. E é isso aí, galera, mostrando mais um vídeo, mostrando o nosso manejo. Ó, ração à vontade no coxo, ó. Eu botei 15 quilos agora, mais tarde eu boto mais 15 quilos junto com a ração alternativa. E, meu amigo, o trabalho da gente não para não, viu? E a tendência é crescer cada dia mais. E aí o meu objetivo é ativar aquela outra coletiva. Próximo ano agora nós ativa ela, se Deus quiser. Aí vai ficar essas duas, com cada um com 15 ou 20 leitões, e essa aqui com as marrãs para venda, né, para matriz. Vamos escolher a dedo para vender para vocês, para atender aí a população, os nossos clientes. E é isso aí, galera, mais um vídeo do canal Sítio H Fernandes, mostrando aí a nossa cultura, o nosso dia a dia aqui no sítio, mostrando o nosso trabalho, o nosso manejo, tá bom? E é isso aí, canal Sítio H Fernandes, mostrando mais um dia abençoado, mostrando aqui o nosso manejo, o nosso trabalho diariamente, tá bom? E estamos por cá, todo dia trabalhando. E a minha palavra de Deus para você hoje, para nós, para nossa meditação, fica lá em Salmo 34, versículo 7, que diz assim, ó: o anjo do Senhor acampa-se ao redor daqueles que os temem e os livra. Salmo 34, versículo 7, fica para mim em sua meditação no dia de hoje. Então vamos meditar nessa palavra, nessa segunda-feira abençoada, nessa semana abençoada que vai ser essa semana que a gente começamos ela desde ontem, né? Então é isso aí, Salmo 34, versículo 7, fica para mim sua meditação no dia de hoje. E o vídeo de hoje é esse, pessoal, mais um vídeo abençoado para vocês, saiu de repente aqui.
E até o próximo vídeo, se Deus quiser, nós estamos juntos e misturados. Valeu, meus amigos. Show! Canal City H. Fernandes mostrando o melhor da suinocultura pra você. Valeu, meus amigos. Estamos por cá, viu? Cuida. Olha que coisa bacana. Olha que desenvolvimento topado. Show, meus amigos. Até o próximo vídeo. Valeu.